7. Esse aí dá 7. Os 3 mais baixos. 7. Pô, gato, que maneiro ali, ó. Aquela lá, cara. Ô, escravo, vamos lá, pô. A gente consegue. De madeira é o desafio. Olha o Hugo. Massa, massa, uassa. A lenga, lenga, é longa. Tique, tique, tonga. Deixa eu tirar isso aí, daí corta o pé. Amassa, amassa, uace. A lenga é longa. E, aruá. E, aruê. E, aruá. E, mon, querer. É tique, tique, tonga. É tique, tique, tonga. Amassa, amassa, uace. Amassa, amassa, uace. A lenga, lenga é longa. Aruê, e aruá. E, aruê, e aruá. E, mon, querê. E, mon, querê. Etique, etique, tonga. Etique, etique, tonga. Amassa, amassa, uace. Amassa, amassa, uace. Lenga, lenga é longa. É lenga, lenga é longa. E, aruê, e aruá. E, aruê. Etique, etique, tonga. Amassa, amassa, uace. Amassa, amassa, uace. A lenga é longa. A lenga é longa. E, aruê, e aruá. E, aruê, e aruá. E, mão, querer. E, mão, querer. Etique, etique, tonga. Etique, etique, tonga. Amassa, amassa, uace. Amassa, amassa, uace. Todo mundo junto, o carro do quiabo, a troloneta pedindo ajuda.